sou cofundador do Bloco Afro Angola Janga, junto com a Nayara Garofalo. O Angola Janga é um bloco afro, e como é um bloco afro, ele nasce do conceito africano da coisa. E ser um bloco afro não é só ser um bloco de negros, ser só um bloco que toca a música negra brasileira. O conceito afro vem da questão de visão de mundo, tem uma visão afro de tudo que cerca a cultura. Então, todo mundo nosso é visto pelo ponto de vista da cultura africana, da cultura afro. Majoritariamente, os blocos são de pessoas não negras. São blocos de maioria que usam a cultura e a estética negra. E a gente que essas pessoas sempre eram poucas, estavam sempre no fundo das baterias. E é aquela coisa, aquele apagamento, sabe? Uma coisa que incomoda quem é da cultura negra. Até que nesse mesmo carnaval, tocando no bloco famoso da cidade que homenageia o Tim Maia, o Jorge Benjó, que é o Chico Síndico, que fazia parte da bateria. Então, durante o corte, as pessoas usavam peruca, black power, faziam black face, todas essas coisas que, bem, pelo menos para boa parte das pessoas esclarecidas, são horrorosas de se fazer. Até então, quando eu estava comendo a bateria, alguém foi e puxou meu cabelo, para ver se era peruca, no meio do cortejo. Aí a pessoa vai pedir desculpa, aquela coisa toda, aí isso deixou mais encarada a coisa. Por que que ninguém puxa a peruca do cara que tá ali com a peruca? Por que ninguém incomoda que aquelas pessoas... Não, tem que puxar a minha, eu sou negro, esse cabelo é meu. Até hoje, todo mundo escuta esse cabelo é seu mesmo, não é peruca. Isso é mega ofensivo. Carnaval de 2016, isso foi em setembro de 2015, aqui debaixo do viaduto, foi nosso primeiro ensaio. Nossa primeira oficina, que começou com 6 pessoas. E no carnaval deste ano, 2017, 2 anos depois, fechamos com 150 integrantes. Então de 6 para 150, isso tudo construído de forma coletiva. Nós não somos músicos, eu e Nara não somos percussionistas. A gente fez com o básico, a gente sabia do carnaval do BH, e a resposta foi incrível, foi muito rápido. A gente sempre sonha aqui de baixo porque a gente acha que é o seguinte: a gente tem que estar onde eles não querem que nós sejamos vistos. Porque a periferia é negra, a região sul não é negra. Então, e também mora a questão logística, né? É mais fácil. Como a galera toda mora na periferia, descer pro centro é mais fácil que você colocar no outro extremo da cidade. A relação com o viaduto começou por causa do. A localização por causa da ocupação do espaço público. E também a gente, nesse convívio com os moradores, a gente descobriu mais uma coisa a apoiar, a lutar, que é a questão deles. Eles estão largados aqui. Basta nem saber, né? Basta andar na rua, você vai ver vários exemplos. Mas o viaduto é mais importante ainda.
E a gente tá fazendo super bem. A gente tem um convívio super tranquilo com eles. A gente orienta as pessoas aqui do bloco a tratar eles bem, a conversar com eles, porque eles têm histórias. Eles têm muitas histórias, a gente aprende muito. Sempre que possível, a gente tem que caminhar para advogado, caminhar para assistência social. Muitos aqui já são amigos nossos, conhecem pelo nome, saem também. E é uma relação de respeito, né? Porque isso aqui é a casa deles, é o teto deles. Então imagina você dormindo na sua casa tranquilamente, chega uma bloco tocando e bate na sua janela. Se você não pede licença, se você não constrói essa relação de respeito, fica muito perigoso.